Terceiro vídeo. Segundo. Valendo. 1, 2, 3, é o terceiro. É Kaique! Kaique! Sai. E aí? O cara que tá fazendo igual a Kaline? Não, eu fui copiar Ah, não, o meu vai. de volta. Não, é normal, bora então. Eu tô só brincando aqui. Nós estamos só brincando. Não é pra banhar pra ir pra igreja. Ah, então bora sério então. Vai, valendo. Bora, a última vez pra gente poder se Sério, banhar, pra ir pra Agora sem igreja. puxar a coisa, vai. Parece uma porra. Espera aí, pra ele com a vida, tá? Vale, não é pra puxar mesmo, não é pra... Ai. Eita. Ah, não! Vocês pegaram o meu! Fala baixo. A Karen fala alto demais. Aqui? Ela... vou pegar no meu. Fala alto demais, tu. Eu vou fazer uma forma de carro aqui. Bora falar baixo. Olha o que eu peguei. O Rick pegou de novo. Bora, peixe, bora. Vai de novo. Vai de Agora novo. essa cara gritando, para. Vai de novo. Vai de novo. Bora, que nós tentamos. Calma, eu tô fazendo aqui mesmo. não, bora, nós dois. Olha aí, firme for. Não ficou! Bora, Kaline, valendo. Carlinho! Oxe, Kaline. Eu fiquei com medo. Ó, Tati. Vai. Bora. Um, dois, três, né? Que diabo é isso aí? Bora então de volta, então vai. Vai de novo. Se enrola. Eu não vai com um pouquinho. Daquele jeito que nós tava fazendo ferrar até o... Aham. Henrique! Henrique! Bora de novo, bora de novo. Vai de novo. Vai. Sumiu. Sai, Rick, mano, tu tava Tá cara. bom, né? Kaline, vai se banhar mais o Kaique. E já tem gente na igreja, a igreja Tem tá não, aberta. tá não. Já, vou jogar isso aqui no mato, ó, bichinho. Tu tá muito fogueteiro. sabe? Fogueteiro da onde? Eu te falei quando ela tinha gritado. Nossa, o jeito que meu mão tá. Parece que eu tomei banho. Bora, última Bora, vez, bora, vai. bora. Sério, a última vez aqui. Cadê o texto aqui? É agora sem brincadeira, pô. sem Ah, não, brincadeira. eu quero ver de volta. Calma aí, doido. A gente dá um pedaço, não nem começou. Bora. Nem começou Bora, aqui até. vai. Eu tava com cada um. Vai dar troço aqui. Bora, Kaique. Bora. Bora, calma, deixa eu tirar do meu dedo. Roda logo, Kaique. Calma aí, vai puxando só puxa. Só puxa, é assim, daí só puxa assim, daí. Não, e que tu tava caindo. Ó, tá um pedaço. Sai. Tu tava caindo, tu cai bem que ele vai lá e pega. Eu pego do teu dedo, tu tava caindo. Vocês dois aí que estão brincando de Eu não vou brincar com ele. Tá? O Rick, o Calbin que eu não pego no dele assim, não. Eu Tá. não peguei nele ainda, não. Né. Agora então eu vou assim, então. Vai, se matem! Grita dentro. Isso aqui é minha. Vai de novo. Bora sério, só puxando assim, não é assim, doido. Parecendo uma corda, vocês puxam que nem corda. Se tu vai cair também. Não. 1, 2, 3. Calma aí, tá tudo errado. Olha, só puxa assim, ó. Sai, Henrique, agora só puxando. Oxi. Gente, coisa aqui pro Eu vídeo. virei. Gente, coisa aqui pro vídeo. Pra câmera. Bora, de novo. De novo, de novo. Aqui no meio. Vai evitar tua Do brincadeira. meio, do meio. Bora. Do meio. Vai, Rick, aí. Ei, não! Olha o meio. Eu ri que tentava aqui. 1, 2, 3. Olha, eu já pego bem assim na frente, aí puxa. Bora, de Tu vai novo. ver também, tu vai ver, vai isso aqui, ó. De novo. Bora inventar outra brincadeira. Bora, quem ganha mais ganha. Bora, gente, inventar outra brincadeira. Não, bora, fica com medo. Kaline.
Bora brincar de jogar assim pro alto. Pega desse aqui e joga. Eu vou pegar os teus. Pega os teus. Olha, tia. O que tem? Oi, tia. Olha, silêncio. Estamos só brincando aqui, fazendo vídeo pro canal. Fazendo vídeo pro canal. Bora logo. Bora. Cara, você é doido. Cara, não viu? Eu vi que ela disse, né? Vamos brincar de Que quê? horas aqui? Ah, tá. Melhor tá. Vamos brincar de fazer forminha? Vixe, só tem uma forminha. Conquista. Não, eu tenho da árvore do... Bora, bora. Do boneco. É, do boneco. Vai, você. Eu acho que eu sei onde tá. Ai, não tô aqui. Você me conquista. E ver louco de amor. Bora a última vez? Bora brincar. O meu pedaço já tá aí. O meu pedaço já tá aqui. Que a cabeça. Vamos brincar de caça-tesouro? Não, não. Eu escondo e vocês caçam. Nossa, que tem muito coloridão. Tem que tirar série 1. Não, eu quero esconder. Vocês vão ter que caçar. Bora? Cai quando já sai. Então, tchau, galerinha. Esse foi o vídeo. Até a próxima. Tchau. Tchau.